E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World com essa maquinona aqui na sua tela. F15E Striker. F15E Striker. O título deve ser alguma coisa chamativa, né? F15E versus Sun. Versus Sun. A data de hoje é 2 do 5. 2 do 5. Só um detalhe, pessoal. Acho que o vídeo vai ser editado e vai ser longo, viu? O vídeo vai ser longo. Apesar do título ser F15E Striker versus Sun, vamos fazer o seguinte: na data de hoje o F15 não tem nenhuma atualização. Eu estava tentando usar esse armamento aqui, que é o AGM 154 versão A, que carrega aquelas bombas cluster de fragmentação, que é a CBU-97. Eu estava usando elas aqui e não estava tendo um resultado satisfatório. Tanto é que nessa sequência desses vídeos aqui, eu coloquei um vídeo da CBU-97 e o resultado dela estava bem melhor. Aí quando eu comecei a fazer os testes dos vídeos do AGM-154, a coisa estava horrível. Como eu queria pegar um sítio de Sun, eu jogava as bombas e não estava pegando nenhum alvo. Então eu resolvi mudar um pouco. Vamos fazer o seguinte: vamos usar 4 AGM 154, 1, 2, 3, 4. E vamos levar mais 4 GBU 54B, se sobrar alguma coisa. Se sobrar alguma coisa. Vamos pegar um sítio de Sun aqui, se eu não me engano, eu acho que é um SA2. Um SA2. Beleza. Isso aqui não é preset do DCS, né? Eu peguei o modelo dele e tirei algumas coisas porque tinha muita coisa lá. Basicamente, eu vou fazer o seguinte. Como eu vou editar aqui, eu vou cortar algumas coisas. Eu vou decolar da base, vou voar em direção ao sítio de Sam. Na verdade, eu não sei aonde ele está. Forcei o rumo. Então, não tem nenhum waypoint que marca a posição dele. Tanto é que eu estava vendo os vídeos dos gringos aí. Tem um cara que colocou um vídeo onde ele voava em direção do Sun. Ele ficou às 3 horas do Sun. O Sun atirou nele. Ele apontou o pod para o Sun e tentou travar. E, na verdade, ele fez um mark point, né? E depois voltou e eliminou o Sam. Só que eu não vou fazer do jeito que ele fez, não. Eu vou usar o armamento de fragmentação CBU 154 versão A. E se sobrar algum gato pingado, nós pega com a CBU 54B. Basicamente eu vou voar em direção ao sinal do Sam. Assim que eu localizar ele, eu vou colocar o pod lá no solo. Ele vai atirar, eu vou identificar visualmente, vou fazer um mark point, vou voltar, configurar o armamento e lançar o armamento em cima dele. Na maior tranquilidade do mundo. Essa é a intenção. Por isso que eu falei que o vídeo vai ser longo, pessoal. Bora lá? Let's fly! Vamos voar? AGM 154 versão 2 do 5 de 24. F15E Striker, bora ver, vamos eliminar um sítio de Sun ali, pessoal. Lembre-se bem, o vídeo está sendo editado, então eu estou cortando tudo que não for necessário. Lembre-se bem, o vídeo vai ser longo, bora lá, let's fly, vamos voar. Beleza, beleza, já estamos aqui dentro da missão. Olha o armamento aqui, ó, pessoal. AGM 154 versão A e a CBU 54B. Se sobrar algum gato pingado, a gente elimina. Eu estou levando 4 AGM 154. Para lá. Como eu vou editar o vídeo, só colocar o sensor do WS aqui. O SAM S2 vai aparecer logo logo aqui. Eu vou decolar, subir ali. E assim que eu tiver apontado para o SAM lá, eu volto. Copiou? Vou cortar alguns pedacinhos do vídeo. Bora lá.
Let's fly! Vamos voar! Beleza, beleza. Já estamos aqui de novo. Fiz mais um corte aqui para o vídeo não ficar longo. Como vocês podem ver aqui no S2, temos essas duas antenas, mais uma antena e eu deixei só três lançadores. Que o objetivo do vídeo é eu travar esse alvo aqui e lançar o um armamento nele. Bora lá. Como vocês podem ver aqui, ó, o S2 aqui, ó. Doidinho pra pegar nós, mas não é hoje não, hoje não. Só ele gritar. Aí, já gritou ali, ó. Deixa eu carregar aqui rapidinho, pessoal. Vou deixar essa tela em sói e vou fazer um mark point. Vou fazer um mark point nele. Então, basicamente é o seguinte: sensor lá no solo. Com mark point, assim que ele atirar em mim, eu vou identificar visualmente onde está o alvo e vou marcar lá no solo. Então fica ligado aí que a coisa vai correr aqui rapidinho, só esperar ele atirar ali. Vamos usar um mark point para localizar ele lá no solo. Estamos usando o pod aqui. E no meizinho aqui, ele vai atirar. Vamos usar o mark point para marcar a posição do Sam lá no solo. Como esses mísseis decolam e gera fumaça, a ideia é essa. Vamos fazer um pouquinho diferente que os gringos faz, né? Ele faz de lado, a gente faz de frente. Ai, ai, ai. A hora que eu vi o vídeo, eu falei: por que que o cara não foi de frente? Por que que ele tem de virar pro lado, fazer não sei o quê, não sei o quê? Eu não vou colocar o link do vídeo aqui não, porque senão pegar mal, né, pessoal? Eu gostei da ideia dele, porque eu falei: ele fez de lado, eu vou fazer de frente. Pera aí. Só esperar ele atirar ali, pessoal. F-15 é Striker versus Sam, SA-2. Vou fazer o um mark point lá no solo. Então eu tenho de marcar ele bonitinho. Só esperar ele atirar ali, pessoal. O sensor tá mais ou menos no terreno lá para a gente identificar. Quanto mais próximo, melhor, né? Só esperar ele atirar ali. Estou com o mark point selecionado. Assim que ele atirar, eu identifico visualmente e marco ele. Ele atirou, ele atirou, ele atirou. Agora você procura o alvo. Para esquerda não tá, para direita. Achei, achei. Tô dando zoom. Vou fazer um mark point ali. Fiz um mark point. Agora deixa eu cair fora daqui. Senão eu vou levar um tiro na bunda. Olha lá, ó. Marcadinho, mark point, M1. Ele tá mandando chumbo. Coitado. Não sabe o que que tá esperando ele. Vamos cair fora daqui, senão eu vou levar um tiro. Pera aí. Vamos queimar o dinheiro do contribuinte aqui. Eu tenho coordenadas e elevação 9. Coordenadas e elevação 9. E tem um mark point. É isso tudo que eu preciso. Beleza, já não tem mais nada. Vamos afrouxar aqui. M5B, eu marquei a posição do Sam lá atrás com o mark point.
Eu vou dar uma pausa aqui na aeronave para ela não ficar muito longe, senão o vídeo vai ficar muito longo. Pode ser, pessoal? Aqui tem que fazer esses gatinhos, senão sabe como é que é, né? Vocês não aguentam ver vídeo longo, né? Deixa eu dar uma pausa aqui na aeronave. Beleza, beleza, beleza. Certo, então, o que eu preciso? Eu tenho um Markpoint no M1, então eu vou criar um Waypoint aqui. Deixa eu fazer isso mesmo. Vamos criar o Waypoint M1. Ship M1. Vamos criar um Markpoint. Vamos passar. Deixa eu ver, deixa eu ver. Não, limpa isso aqui, limpa isso aqui, limpa isso aqui. Pera aí, é o contrário. Acessa aqui primeiro, agora sim. M1. Vamos criar aqui. Beleza, criamos. Esse é o M1 que tá aqui, ó. Beleza? Bom, basicamente já temos o Markpoint aqui. Lembre-se bem que a elevação do terreno nas coordenadas que eu marquei lá no Markpoint tá dando 7, né? Acabei de criar o Markpoint M1, passei ele para cá. Beleza, vamos criar uma coordenada de precisão MGRS. Quem frequenta aqui o meu canal, já ensinei a fazer isso aqui, pessoal. Então, beleza, vamos usar essa coordenada de precisão para criar um waypoint de armamento lá. Copiou? Vamos pegar umas informações que eu preciso aqui. Essa aqui, ó. Ah, tá aqui, criança. Essa é as informações de coordenadas MGRS que eu preciso. Copiou, Faria? Eu tenho a grade. Deixa eu anotar aqui, pessoal. Já tá na pausa mesmo. Por isso que eu falei, o vídeo vai demorar. 36 R Y V. As coordenadas lá é 39 45 96 4645. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A elevação lá, aqui ó. A elevação lá do M1, que é o Markpoint que eu marquei, é 7. Copiou? Essa é a primeira fase. Vamos passar para a segunda. Deixa eu voltar aqui no menu. É por isso que a aeronave tem pausa. Senão a aeronave fica longe e o trem fica, o vídeo fica longo demais. Beleza, já temos as coordenadas, não temos? Aí o que que nós vamos fazer? Vamos criar um waypoint de armamento lá atrás, nessa posição do Markpoint. Porque eu quero lançar o armamento AGM-154, que é as bombas de fragmentação. Então vamos criar um waypoint de armamento. Beleza, vamos criar um waypoint... um 7 ponto alguma coisa. Beleza. Vamos fazer o seguinte, ó. Menu. Vou criar um waypoint. 7.0. Waypoint de armamento. Beleza. Estou criando o waypoint 7. UTM. Programa. A grade lá era... A grade é 36. Aqui, ó. 36. É RYV, com a setinha aqui, ó. Vamos trocar a letra L pela letra R. Ou L por R, né? Senão fica confuso. Desse lado aqui, que é o DSR. Letra R. Letra R. Beleza, R, com a setinha, ó. Se bem que é aqui mesmo, com a setinha. Letra Y. Se não me engano, é aqui ainda? Não, é a de cá. Y. Setinha. Letra V. Beleza, 36R. YV. Agora vamos colocar a numeração das coordenadas. No meu caso é 39
45, 96, 46, 45. Aqui, ó. Coordenadas. Vem em programa e coloca elevação. No meu caso é 7. Beleza, acabamos de criar um waypoint para armamento com as coordenadas MGRS, onde eu vou jogar o armamento contra o SAM. Copiou, Faria? Vamos sair daqui e vamos sair da pausa. Vamos subir, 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 subir. E o cara ainda acha que vai me pegar. Ih, coitado. Pera aí que eu vou mandar um presente para ele. Beleza. Vamos passar pro Waypoint 7, qual é o Waypoint de armamento? 7 ponto. Beleza, ele está a 40 milhas. Ainda está perto. Deixa eu subir aqui, pessoal. Vamos subir no mínimo uns 20 mil pés. Não vou precisar mais do pod. Já vou ligando o armamento aqui, viu? Armamento AG. AGM-154. Eu tenho 4. Vou lançar as 4. Vamos ver o que ela vai fazer lá. Vou deixar essa página aqui, porque esse armamento é cheio de frescura, viu? Ah, é! Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Deixa eu fazer uma pausa aqui, que é o principal. Esse vídeo começou o seguinte, ó. Eu estava tentando pegar os mísseis SAM só com esse armamento aqui, o AGM-154. Na data de hoje, toda vez que eu tentava lançar o armamento, a configuração não estava batendo. Ou seja, aí eu olhei lá no site, lá no fórum, o pessoal estava, ó, tá tendo um buguinho aqui, não consegui. Eu também não consegui, testei, não deu nada. Às vezes carregava só uma bomba e outras palavras. O trem não estava funcionando 100%. Ele só funcionou 100% quando eu coloquei outro armamento junto. Então eu coloquei a 54B e o 154 junto para resolver o problema do SAM. Bora lá. Beleza, então vamos deixar essa página aberta. E vamos abrir outra página. Deixa eu só trocar esse aqui. Vamos deixar ele aqui. Vou precisar dessa outra página aqui. Armamento. M3. Saiu, né? Deixa ele aberto aqui, porque ele ainda tá com aquele buguinho ainda, né? A ver se você coloca as coordenadas do alvo aqui. E ele não seleciona. Pera aí. Deixa eu ir virando aqui. Observe que ela está selecionada aqui. Vou transferir as coordenadas do Waypoint 7, que é de armamento, para ela. Fiz alguma coisa errada? Fez. M3. Mané. Ah, tem coisa errada aqui. O sensor não tá no solo. Ei, Goiás. Desculpa aí, pessoal. Agora sim, liberou ali. Ai, Goiás. Vamos transferir para essa as coordenadas para essa primeira bomba aqui. Não falar que você vai passar vergonha agora, filho. Nossa senhora, filho. Pera aí, pessoal. Ah, não acredito, filho. Tá certinho, filho. Foi assim que eu fiz anteriormente. Não tá transferindo. Não acredito. Meu Deus do céu. Ei, Goiás, ainda bem que eu falei que o vídeo vai ser longo. Não vai dar, não. Esse é o bug que tava dando.
Quer transferir, não? Ah, não acredito que eu vou perder o vídeo. Ah, meu Deus do céu. Eu não acredito. É justamente isso aqui que tá acontecendo. Pera aí, deixa eu dar uma pausa aqui. Deixa eu ver se eu não perco esse vídeo. Armamento ligado, modo AG. Perdi o vídeo, não acredito. Não tá transferindo. Ei, Goiás. Deixa eu ver se eu deixei passar alguma coisa aqui, pessoal. Pera aí. Radar, não tinha nada a ver, fi. Perdi o vídeo. Acredito. Ei, ponte 7, tá ok. Coordenada tá ok. Não transfere. Nossa senhora, ô sacanagem. Goiás, o que que eu faço? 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 Pera, ver se não tem nada errado aqui. Tá tudo ok. Tá tudo ok. Modo AG, tá ok. Armamento ok. Armamento ligado. Não transfere. Só de birra. Eu fiz essa simulação antes de fazer o vídeo aqui umas 3, 4 vezes, filho. Agora ele não quer fazer. Na hora que eu tô gravando. Oh, meu Deus do céu. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Como eu falei, esse vídeo vai ser editado. Eu vou cortar aqui. Vou voltar lá atrás. Vou voltar no vídeo atrás. Vou voltar o seguinte. Vou cortar o vídeo aqui, pessoal. E vou continuar ele de novo. Vou resolver isso. Eu vou resolver isso. Deixa eu fazer um corte aqui no vídeo, pessoal. Aguarda aí. Ok. Estamos aqui de volta, pessoal. Desculpe aí. Pelo que eu pensei, a única coisa que eu fiz diferente dos testes que eu fiz anterior é que eu não tinha dado pausa. Eu fui lá atrás, configurei o armamento e voltei. Como era eu estava fazendo o teste, eu tive de dar pausa para vocês. Então vou fazer o seguinte: assim vamos refazer aquela parte de pegar, de travar ele ali de novo. Eu não vou dar pausa, eu vou cortar o vídeo aonde for necessário. Eu acho que foi a pausa que quebrou o vídeo, você acredita? Ah, não, aqui no DCS tudo é possível. Beleza, ele apareceu ali. Vamos colocar o pod lá no solo. Mark point, mark point. Beleza, a história é o seguinte: assim que ele atirar em mim, eu vou colocar o sensor lá no solo. E vou localizar a posição do Sam. E vou fazer um mark point nele. Vou fazer um mark point nele assim que ele atirar em mim. Vou pegar as coordenadas, vou voltar e vou lançar o armamento nele. Agora tem de dar certo. Só esperei ele atirar ali, pessoal. E olha que eu tinha testado esse aqui umas duas, três vezes. Falei, agora vai. Aí na hora de eu gravar o vídeo, o trem da BO. Eu não acredito, filho.
Só esperar ele atirar ali, pessoal. Por isso que eu falei, o vídeo vai ser logo. Foi que eu não imaginei que ia ser tanto assim. É por isso que eu tô cortando tudo que for necessário, pessoal. Isso aqui é uma nova tática pra pegar Sam. Não sei onde ele tá, eu sei o rumo. Mas pera aí que eu vou travar nele. Devagar, devagar. Essa aqui é a distância onde o sensor tá, ó. É mais ou menos a distância dele. Já já ele atira. Vamos pegar as coordenadas de novo. Senão não tem graça, né? Bem no centro, bem no centro. Mostra os dentes aí, caboclo. Eu vou fazer o um mark point nele. Depois vou pegar as coordenadas, vou criar um waypoint de armamento e vou lançar a 154 nele. Alô, tem alguém em casa? Beleza, ele atirou, atirou. Não tá pra direita, não tá pra direita, não tá pra direita, tá pra esquerda lá, ó. Vamos dar um zoom lá. Outro zoom. Vamos fazer um mark point ali. Não gostei. Outro mark point. Dois. É o dois. Eu quero é o dois. Vamos cair fora. M2, M2, M2. É assim, vi. A nossa vida não é fácil, não, vi. E o trem tá vindo. O trem tá vindo. O trem tá vindo. Vamos cair fora. Acho que esse motor potente é pra quê? Pra quando você precisar correr, pi. Corre, malandro! Corre que o trem tá vindo! É, eu sei, bem, eu sei, bem, eu sei. Beleza, tá bom, tá bom, tá bom. Ele deve ter atirado uns dois mísseis, pelo que eu vi lá. Parece que eu vi duas fumaças. É igual Maverick. Olha a fumaça, olha a fumaça. Beleza, beleza, beleza. Já tem mais coordenada que eu queria. Vou fazer o mark point no M2. O que que eu faço agora? Eu não posso dar pausa, né? Ai, ai, ai. Eu não vou dar pausa não, pessoal. Vou fazer o seguinte. Vou configurar aqui o armamento e na hora de eu voltar eu corto um pedaço para o vídeo não ficar longo. Beleza, bora lá. Vou pegar o Mark Point M2. M2, chip, M2. Lembra aí? Beleza, criei. É o melhor. Vou configurar ele aqui agora. Tem que pegar umas coordenadas aqui. Pera aí, só ligar um piloto automático aqui. Olha, o cara tá travando em mim ainda, vi. Cruz credo. Beleza. Beleza. M2. UTM. Programação, beleza. Deixa eu pegar as coordenadas aqui, pessoal. Só um instantinho. Quem era pra estar tá fazendo isso é o caboclinho lá atrás, né? Não era eu, não. 36 R Y V 39 44 76 46 50. Se eu não me engano, a elevação lá era 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, já tem as coordenadas. Agora vamos criar um waypoint de armamento. Eu vou criar 7 ponto. Beleza. UTM. Programação. É, a grade lá é 36.
Beleza, 36. Vou trocar a letra L pela letra R. Letra Y. Opa, é de cá agora. Oi, passei. Beleza. Letra V. Passei de novo, vi? Ah, beleza. Então eu tenho 36R, Y, V. Eu vou cortar o vídeo para quando eu voltar lá, quando tiver próximo, de atirar nele, pessoal. É porque eu dei pausa e deu problema. Eu não quero dar pausa aqui. As coordenadas é 36. 36? Não. 36? Não. 39. 39. 44. 76. 46. 50. Obrigado. Bem, programação e elevação lá é 7. Beleza. Deixa eu virar aqui. Acho que eu vou ter de colocar o vídeo como missão completa, viu? Nossa senhora. Mesmo eu cortando o vídeo, vai ficar longo. Master é o quê? Ah, não acredito, filho. Combustível. Ai, ai, ai. Não, frete com. Ei, ai, ai. Agora não, amor. Na hora disso, não. Aqui, ó, Waypoint 7. Dá pra vocês verem aqui no mouse? Ei, Goiás. Agora vou passar pro Waypoint de armamento. Beleza, vamos passar pro AG. Não vou precisar mais do pod, porque. Opa, opa, opa. O que você fez de errado? Eu, hein? Não vou precisar mais do pod. Mas vou precisar desse aqui, ó. 154, 154, 154, 154. Vou passar o outro sensor para cá. M3. É agora que vão ver se o trem, se eu não perdi todo o vídeo. Já está selecionado aqui. Vou transferir as coordenadas. Deixa eu ver se era isso mesmo. Antes eu tinha dado pausa no vídeo. Beleza. Foi justamente o que eu pensei, filho. Nossa senhora. Já estou ficando escaldado aqui no DCS, filho. Transferindo. Beleza. Aqui, ó. Quando ele não quiser mudar para a arma que você quer, por isso que tem que deixar essa página aberta aqui, ó. Transferindo. Calma, meu filho, já já vou te dar um presente. Transferindo. Beleza. Agora sim, agora é só atirar no cara. Deixa eu colocar um sensor aqui para eu não levar tiro de graça. Beleza, agora bora acelerar aqui. Agora sim, pessoal, vou lançar o armamento. Depois de tudo isso, desculpa aí.
Mas não é culpa minha não, meu. Do DCS. Rapaz, só porque eu dei pausa, só porque eu dei pausa, a bomba não quis carregar aqui. Você acredita, filho? Foi a única coisa que eu fiz diferente. Como eu tava fazendo os testes comigo, não tinha problema. Ia lá na frente, voltava. Mas eu tenho de cortar o vídeo pra vocês, filho. E é aquele esquema, a bomba ainda tem que chegar lá e destruir os alvos, hein? Como eu comentei, essa 154, ela não tá tendo o desempenho da CBU 97. Vamos subir. Rapaz, eu tô olhando no relógio aqui de gravação, tem 47 minutos. Se eu não cortar esse vídeo no final da aula de edição, vocês não vão nem ver, filho. Que trabalhão todo só pra pegar um sítio de surf. O único bom é que eu não vou me expor, né? Ah, eu tava vendo o vídeo do gringo, eu comentei. Rapaz, o cara faz uma manobra rasante e vai voando rente ao solo para jogar umas bombas. Falei, não, parceiro, isso não é meu estilo, não. Olha o armamento, pessoal. Vamos ficar esperando para ver o que que vai dar. Já tô na zona. Estou no limite. Aqui, ó. Lançando. Uma, duas, três. É, eu sei. Foi três, e a quatro não quer ir. Ei, Goiás. Vai, criatura! Deixa eu cair fora daqui. Ele lançou. Rapaz, esse vídeo tá ficando muito ruim pro meu gosto. Só faltava eu levar um tiro aqui, filho. Só faltava eu levar um tiro aqui pro vídeo ficar pior, filho. Tem combustível? Tem, meta o pé na tábua aí, meta. Só faltava eu levar um tiro aqui, velho. É, eu sei, Benzinho, eu sei. Deixa eu aliviar isso aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Beleza, só tá elas no céu. Esse vídeo tá ficando horroroso. Por que que você não caiu, criatura? Agora sim, vou precisar do pódio, pessoal. Pera aí, já que. Pera aí. Deixa eu virar pra lá.
Estão é ali? Acho que é ali. Pera aí. Vamos ver o que vai virar isso aqui. Pera aí. Rapaz do céu. Ô, vidinho, que tá complicado, filho. Olha lá, ele lançou os três. Vamos ver se pelo menos eu pego as antenas. Alô, que dê vocês? Beleza, beleza. Pelo menos a antena pegou, né? Nossa senhora. Eu gosto quando ele faz isso. Beleza, peguei as antenas. Faz de conta que nós não fez. Faz de conta que você não viu isso aí não, viu, pessoal? Pera aí. Deixa eu ver um negócio aqui. Vamos marcar, vamos pegar o outro, o que sobrou lá com a 154. Vamos tirar aqui e marcar o TGP. A ideia em si é boa, né? Você visualiza o alvo com o TGP, pega as coordenadas, faz um mark point. Coloca as coordenadas MGRS, volta e lança o armamento de alta altitude. Alta altitude, né? Deixa eu ver quem sobrou ali. Nossa senhora, mas esse sensor é. Vou falar nada não. Falar nada não. O meu relógio aqui tá marcando 53 minutos de vídeo. Vou ter de cortar muito desse vídeo. Não dá pra você ver nada. Você não sabe quem é defunto e quem é alguma coisa ali. Deixa eu chegar mais perto. É, agora você não quer atirar em mim, não, né? Mala. Vamos usar a 38 ou a 54 e vamos jogar uma bomba laser nele. Olha lá, peguei as três antenas. Se não me engano, esse aqui é um lançador. Esse aqui é um lançador. E aquele ali é a outra antena que sobrou. Deixa eu marcar ela ali. Faz de conta que vocês não sabem que eu sei, viu? Vamos fazer um designate nele. Jogar uma bomba bem na cabeça dele. Olha lá, ó. Pronto. Beleza! É, eu tenho que fazer outro vídeo disso aqui, não vai ter jeito não, esse vídeo ficou muito cru. Eu tenho três bombas para limpar o resto do terreno. Bomba descendo! Laser no automático. E a gente não precisa descer lá nem fazer voo rasante. Eliminamos o SAM. Foi meio complicado? Foi. Deu alguns erros? Deu. O vídeo teve de ser editado? Teve, que a coisa ficou feia. 17, 15 para o impacto. Alô? Vai cair uma coisa na sua cabeça aí. Morreu, cabrito! Deixa eu ver se tem alguma coisa no F7 aqui, pessoal. Ah, tem as plataformas, né? Peraí. Peraí. Ah, é. Não precisa destruir as plataformas, não. Até é bom que eu não destruí elas. Aí, ó. Então, o que que nós temos?
O AGM-154 pegou as duas antenas e um caminhãozinho ali. Sobrou outra antena, eu joguei uma bomba nela. O vídeo não ficou bom, vou admitir, pessoal. Tanto é que eu falei que o vídeo ia ser longo, só não imaginei que ia ficar tanto. E eu tive de cortar o máximo que deu. Naquele esquema, pessoal, gostou do vídeo? Dá um joinha. Se não gostou, pode dar o dislike. Mas o principal, compartilha o vídeo aí, pessoal. A ideia é mostrar outra opção para lançamento da. Para você pegar os seus armamentos anti-SAM na data de hoje. Pera aí. Isso aqui. Nossa, Pio, eu ganhei até uma medalha. Lógico, depois de uma canseira dessa, né? Se não ganhasse uma medalha, tava danado, viu? Depois de uma dessa aqui. Pera aí, deixa eu salvar aqui. Vai que eu tenho que pegar um short dele aqui. O vídeo já ficou louco mesmo. Já virou, foi. Na data de hoje, 2/5 de 2024, como vocês podem ter visto aí. Se você rever todo o vídeo, você vai ver a complicação que foi. Eu tinha feito esse teste aqui dessa mesma missão umas duas, três vezes, beleza. Aí na hora que eu fui fazer o vídeo, o armamento não quis carregar. A única coisa que eu fiz diferente, que para mim eu não precisei dar pausa, eu tive de fazer uma pausa ali para o vídeo não ficar longo e eu ficar próximo do armamento. Eu dei pausa quando eu fui lançar o armamento, não quis transferir. Aí eu cortei o vídeo, voltei, fiz normal, transferiu, lançou, beleza. Deixa eu contar no finalzinho aqui o que que eu fiz. A ideia desse vídeo era lançar armamento a longa distância para não ficar exposto ao sítio de SAM. Esse aqui é um SA2. O F-15E Strike, no, no, na data de hoje, 2/5, não tem nenhum armamento anti-SAM. Então, com esse armamento que a. Vai, fi, carrega, passa vergonha não. Vai. Nossa senhora, vai, criatura, passa vergonha não. Com essa bomba aqui, o AGM-154 versão A, que tem bombas de fragmentação, você pode destruir as antenas de SAM a longa distância. Só que esse armamento aqui não está tendo o mesmo desempenho da CBU 97. Eu fiz nessa mesma sequência de vídeo do F-15, dá uma olhada no meu canal e vocês vão ver, pessoal. É um vídeo agora no mês desse mês agora. Pior que é que não sei que data vocês vão ver o vídeo, né? Na verdade, esses vídeos vão ser postados no mês de mês 5, mês 6, mês 6. Então no mês 6, procura no meu canal aí que vocês vão ver. A CBU 97, na data de hoje, 2/5 de 2024, tem um desempenho melhor que esse armamento aqui. Mas com ele você pode lançar a longa distância, que é o objetivo do vídeo, pessoal. Pegar as antenas do sítio de SAM a longa distância, sem precisar fazer nenhuma estripulia. Eu tava vendo uns gringos, eu falei, não, não vou fazer isso não, parceiro. Não gostei do que você fez, vou fazer melhor. Infelizmente o vídeo ficou longo, porque teve alguns problemas. Eu vou ver se eu faço outro vídeo, pessoal. Mas naquele esquema, gostou do vídeo? Dá um joinha. Se não gostou, pode dar o dislike. F-15E Striker versus SA2. Hoje nós ganhamos, pessoal. Valeu, fui!